Olha. Coloquei o celular pro lado de fora para vocês ver ali como que é a roda passando perto do paralama. Salve rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Estamos começando mais um vídeo, é um pesado na área. Estamos fazendo uma série de vídeo com o Golfão aqui. Para vocês que estão curiosos para saber como que é, algumas partes que eu não falei no primeiro vídeo mostrando esse carro. E hoje a gente vai mostrar como que é estar dirigindo um carro na suspensão a ar, rebaixado na Zaro 17. Simplesmente um golfão desses daqui, ó, brabo demais. Então já peço pra vocês deixando o like, vamos se inscrever no canal, ativando o sininho, compartilhe o máximo que vocês puderem, vai fortalecer demais o canal. E estralem aí, compartilhe o máximo que vocês puderem. Estamos com o golfão rebaixado aqui, na suspensão a ar, aro 17. Será que esse carro aqui dá bom no dia a dia? Será que ele pega muito nessa altura aqui? A gente tá andando com ele numa altura até que razoável, né? Numa altura não tão alto e não tão baixo. Se liga nesse aqui, ó. Mas dá para baixar muito mais. Vocês sabem que suspensão a ar, ela pega aqui, ó, cara, engole tudo isso aqui. E essa daqui já é uma suspensão a ar diferenciada. Ela veio de fora, não é uma comum que você compra aí. Essa daqui já é diferenciada, essa daqui não é aquela lá que faz barulho, porque tem umas que você ergue, faz tss, tss, sabe? Dá aqueles espirrão, aquele barulhão. Não, essa daqui é bem silenciosa. Não vai ter como eu mostrar para vocês, porque o aplicativo dessa suspensão a ar, ele tá no celular de um parceiro meu, e eu tô sem o aplicativo aqui, mas é uma suspensão bem silenciosa, ela ergue de boa assim. Viu o comando, viu alguma coisa, se aperta, já subiu automaticamente ali, fica numa alturinha top para você tá andando. E será que pega nos lugares nessa altura aqui? Falar para vocês que se andar aí em algumas partes da cidade, que tem alguns buracos assim, sabe aquelas valetas que passa água e tudo mais, pega a frente, né? Esse carro ele pega muito a frente. Né, que como ele a frente dele é bem invocadona, então ele acaba raspando um pouquinho ali. Então tem que jogar de lado, tudo mais, passar tranquilamente, sem passar reto, né? Porque dependendo dos lugares que você passar reto, numa alturinha dessa daqui, já acaba pegando. Então tem que andar bem de boa. É aquilo, né? Quem tem carro rebaixado sabe o que eu tô falando, né? E dá para deixar alto, dá para deixar na altura original. A suspensão a ar, cara, ela ajuda muito no dia a dia, sabe? Se você quiser pegar um extremo, uma sua de terra, por exemplo, você consegue levantar o carro, deixar numa alturinha top. Se você quiser andar abaixo ali, tiver num evento, tudo mais, quiser deixar um negócio chamando atenção. Então é muito prático, muito top. E hoje a gente vai dar uma olhada nesse carro aqui, mostrar para vocês, se pega em alguns lugares, mostrar para vocês como que é tá dirigindo um carro desse rebaixado aí na suspensão a ar. Então, bora pro carro vlog. Espero que vocês curtam. Vamos entrando aqui. Olha, é um carrinho bem completão, cara. Gostei demais dessa luzinha aqui, ó, de cortesia. Achei muito... muito interessante, os alto-falantes da JBL, carrinho brabo. Para quem não viu os outros vídeos, tá chegando nesse daqui. Soltei outros vídeos no canal desse carro aqui, então vale muito a pena você estar conferindo lá, né? Passem lá no canal lá que tá saindo uma série de vídeo com esse carro, então vocês vão curtir demais, né? E chama, você é louco, olha o tamanho desse escape aqui, ó. Nova configuração, né? Como ele tá Stage 2, esse carro aqui ele tá mexido, o Golf normal já anda, esse daqui tá um Stage 2, tá com filtro, cara, ele tá com umas configuração ideal aí para você queira acelerar na pista, caso você queira andar de boa, tudo mais, suspensão a ar ajuda demais. Ah, eu quero andar hoje rebaixado, tô cansado de andar alto. Pegou o controlinho, abaixou ali, e é tudo por um aplicativo no celular. Deixou naquele nível de suspensão que vocês gostam demais, dá para andar tranquilamente, na altura que vocês quiserem. Então, suspensão a ar é muito top. É um investimento que você faz, mas é um investimento top até, falar a verdade para vocês. Melhor do que a fixa, porque tem lugar que você não vai com a fixa. É, claro que depende da preparação de cada suspensão aí, da onde você fizer também. Olha o tamanho dessa roda aqui. Essa daqui, o modelo dela... O modelo dela é essa daqui, ó. Nossa, top demais, eu vou falar pra vocês. Olha essa visão. Bora dar um rolezinho e mostrar pra vocês como que é tá dirigindo um carro com suspensão a ar, né? Pra quem tinha curiosidade aí. Vamos entrando aqui no carro. Deixar aqui a porta certinho. Da partida. Vou colocar o cintão. Carrinho confortável. Olha, coloquei o celular pro lado de fora para vocês verem ali como que é a roda passando perto do paralama. Mas falar para vocês, ó, nessa altura que tá, ele não tá pegando muito, né, nos lugares,
Mas mesmo assim você tem que andar com cautela aí, passando nos lugares de boinha, tranquilamente, para não acabar raspando a parte de baixo, nem pegando o para-choque da frente, né? Porque como ele tá numa configuração meio a meio, tem alguns quebra-mola, algumas valetas ali que são muito profundas, ou alguns quebra-mola bem alto. Então acaba pegando a frente primeiro, sabe? Mas falar para vocês, o pessoal hoje em dia que tá com suspensão a ar, estão gostando muito, porque a nova tecnologia, ela não faz aqueles espirros, não dá aqueles soco na suspensão, sabe? Antigamente, algumas suspensões a ar, né, antigas, a hora que você ligava lá para o carro subir, ela acabava dando cada tranco, cada pulo, que o cara até pulava dentro do carro, porque ela era muito forte, sabe? Você apertava o negócio e fazia, tss, sabe? Aquele barulhão bem alto, que dava para perceber de longe. Hoje em dia já não. Hoje em dia as suspensões a ar, elas são bem mais silenciosas, ela não dá esse soco, sabe, no carro, assim, na hora de subir, e elas são bem mais tranquilas, então acaba sendo top demais. E lá na frente, lá, ele tem um acionamento lá que ele desligou, que a turbina fica, na verdade, o cilindro, ele fica enchendo para a hora que você quiser usar ele para baixar, tanto para subir também, ele já tá preparado ali para tá fazendo esses dois acionamentos aí. Então é muito top. Ali na frente tem um quebra-mola. Vou mostrar pra vocês que essa altura aqui, ele não tá pegando, mas mesmo assim tem que passar de boinha. Ó, quebra-molinha. Os caras passam estralando. Mas também, olha a altura do carro. Mas dependendo de alguns lugares, vamos dar setinha aqui, ele pega, então tem que andar com bastante cautela, né, pra não tá danificando o carro também, né. Ó, que nem ali na frente ali, tem uma parte ali que é profunda, sabe, no quebra-mola, aquele desnível, que nem aqui, ó. Já tem que passar mais de boa, porque aqui ele dá aquela mergulhada. Então a frente do Golf ela já é um pouco já mais baixa, é igual o Honda Civic, a frente dele já é baixo, já é um carro baixo. Aí imagina você colocar uma suspensão a ar, ou uma suspensão a rosca, ou uma fixa, ele já baixa mais e você vai ter que andar com mais cautela pra não tá danificando, cara. Porque você vai danificar ali. Inclusive, esse para-choque da frente, eu não sei se era o da frente que ele falou ou de trás, foram importados da Alemanha. Então veio de fora o para-choque. Então, por isso que eu falo que tem que andar de boa pra não quebrar. Porque, mano, você não vai achar. É um dos Golfs aí, raridade. Esse daqui é um modelo exclusivo que saiu. Acho que ele falou que pra mim que saiu apenas 900 no mundo. Né? Saiu apenas 900 unidades. Ele já é um pouco diferente dos outros modelos. E falar pra vocês, cara, algumas de modificação aqui tem 20 mil reais investido. Eu acho que é 20 ou mais um pouquinho. Tá stage 2, escape direto, tá com suspensão a ar, tá com aro 17. Cara, o carro tá incrível, incrível mesmo. Carrinho bem topzão pra usar no dia a dia. Falar pra vocês mesmo. Gostei demais, mas ó, falo pra vocês, pra muitos que tinham curiosidade, eu mesmo tinha aquela curiosidade, como que deve ser andar num carro com suspensão a ar? Será que deve ser pular muito? Cara, eu ia falar pra vocês que ele não pula muito não, ó, tô andando de boinha aqui com o carro, fica igual o Polo, mesma coisa, não tem diferença não, né? Eu pensei que ele ficava, sabe, dando quicada, é mais a fixa, dependendo da altura que você deixa também, né? Mas é tranquilamente, você anda tranquilo com o carro, sem passar nervoso, sem nada. Suspensão topzona. Vou virar aqui. Mas é de boa, cara, tá andando nesse carro aqui, ó, na suspensão a ar. Fala pra vocês mesmo. Não pula muito não, eu imaginei que pulava muito mais. Pra quem tinha dúvida se suspensão a ar pula pra caramba, nada. De boinha, vai que vai. Tranquilamente. Falar pra vocês, hein? Tá bonito esse carro aqui, hein? Pô, lembra muito os Need for Speed. Isso é louco. Muito mesmo.